Os artistas da música brasileira juntam as suas vozes em defesa dos meninos e meninas de rua. Eu sou sal da terra. Comprando esse disco, você também está fazendo a sua parte. Passe no Banerje. Faça uma doação de 5 mil cruzeiros e receba o disco Se Essa Rua Fosse Minha.